sangue lampião. Por isso, vamos dançar, vamos. É isso, alegria, festa, animação. Vamos, gente, dançando. Foram muitas as batalhas que minha santinha me livrou. Graças ao céu. Graças ao céu. Sua coragem, sua determinação. Tatuagem de alegria das batidas. Todo mundo participa das suas festas. Os coronéis, os vaqueiros, os roceiros, o rapazinho e o donzelinho, a meninada e as famílias. Porque é tudo dentro dos arrespeitos. Faz o azul colorido na batida pra tirar a saia rodada antes de pisar. A flor no cabelo, um sorriso no olhar. Que pede a Deus um amor. Vamos lá, gente! É alegria, é animação, é festa, é felicidade. Eu quero que essa festa da minha santinha seja a festa mais animada do sertão. Porque é o bando mais animado do sertão é o bando de Lampião. Dança de melão, meu amor, vem andar. Vamos lá, pessoal! Vamos dançar, vamos comer, vamos beber. Eu quero ver todo mundo sorrindo. Eu quero ver todo mundo satisfeito, dançando. Vamos lá, na Bahia, em Sergipe, Pernambuco, o bando mais animado do sertão é o bando de Lampião. Dança de melão, meu amor, vem andar. É de arrepiar capelinhas do forró. Tá difícil, me ajuda a fazer uma festa bonita. Em tributo a Maria Bonita. É de arrepiar capelinhas do forró. Depois que as cabrochas entraram no bando de Lampião, o bando ficou mais alegre, mais animado e mais corajoso também. Se o sonho não festeja pela sorte de ser de cada um, pela força do punhal, se a água não brilhar e o meu corpo abaixar, eu te erguer, pela força da minha voz. Pode dançar à vontade e ninguém vai bagunçar na minha festa não. Ah! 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 Alegria! Maria mais bonita na vida de Lampião, mais bonita na vida de Lampião. A fera diante dela da vinheta veio o mel, milhares de léguas leva ao céu. Domina sua vontade, acalma e quando quer, a doce perdida ser mulher. Já ensinei a meus cabras a comer de mês em mês, Mais bonita na vida beber de água por Lampião. semestre, Maria mais bonita na dormir no vida de ombro Lampião. uma vez, atirar em um soldado e derrubar 16. É animação, é o bando mais animado do sertão, é o bando de Lampião. Vamos puxar o meu tapete, vamos puxar o meu tapete, vamos puxar o meu tapete. São tantas cabrochas lindas, mas igual a ela não há. Mas o sonho da vida, já vivo lá no seu banco. Pactua com ciúme, acuado pelo Eu povo. vou vigiar o território pra ver se o Trepanha não chegou pra querer bagunçar com nossa festa. Eu sou extravagante, rapaz. Já faço o que me pague pra ver. Agradeço a preferência ao olhar.
todo mundo alegre, todo mundo dançando bonito. Dada, Neném, Turvalina, Maroquinha, Veroquinha, somos ao da Santinha. Vamos fazer uma festa bonita pra ela. Vamos fazer uma festa alegre. Vamos, gente, porque vocês sabem, meninas, que a minha Santinha merece. Não merece? Então vamos fazer essa festa bonita pra ela, vamos. Turisco, pancada, velocidade, obra viva, atacar! Sente no banco pra ver, tome um aperitivo para a calma lhe conter. Eu sou extravagante, rapaz. Não pulam comigo, porque quando eu solto meu menino, é assim como vocês estão vendo. Assim não me entendeu. Quando eu solto meu menino, é isso aí que vocês estão vendo. Perdoai no sapato, perdoai no sapato, perdoai no sapato. Égua! Égua, meu menino! Eu estou cada vez mais convencido que o destino quer que eu morra e viva no cangaço. Então, viva o cangaço! Viva o cangaço! Viva o cangaço! Eita, gente, enchendo saudade. Você que está em casa, legal demais, não foi? E agora, gente, eu vou chamar para entregar o troféu, com certeza. Cláudio Rodrigues, por favor, Cláudio, vai chegando para entregar o troféu. Aliás, para entregar o melhor figurino, a quadrilha Capelinha do Forró. Eita, o Cláudio já está aqui. Por favor, representante, né? Por favor, representante para entregar. Cláudio vai passar as mãos. O troféu de melhor figurino, a quadrilha Capelinha do Forró. Recebendo aqui das mãos nosso amigo Cláudio Rodrigues. Valeu esse abraço. É sucesso para você, gente. É ao pé da fogueira. Tradição, 37 anos. Mostrando o que é de melhor no São João da Bahia. E agora, vamos chamar para entregar melhor coreografia. Vamos chamar para entregar o troféu Rosete Queiroz. Rosete, por favor, Rosete, vem cá. Vai entregar a quadrilha Terra Viva. Terra Viva! Que alegria, gente! Emoção! É demais! Cadê o representante? Vamos chegando aqui. A emoção chega a deixar assim o corpo arrepiado. Ao pé da fogueira, por favor, recebendo das mãos de Rosete Queiroz. Recebendo o troféu. Valeu, a força pra você. E agora, gente? E agora, o Rede Record, TV Itapuã, eu vou chamar para entregar o troféu melhor marcador. Eu vou chamar a Altamira Pita, que já se encontra aqui do nosso lado. Eu vou chamar para a quadrilha melhor marcador Maracangaia. Maracangaia, gente! Cadê o representante? Vem cá, vem cá! A emoção bate forte, vai chegando ali recebendo das mãos de Altamira. Pita para entregar! É alegria! E ela é de Aracaju, viu? Ela é do estado de Sergipe. Essa grande emoção! E o Dourado já está sentindo até saudade, viu? Mas porém, vamos chamar agora para o terceiro lugar. Vamos chamar para entregar o troféu. Vamos chamar Silvana Lírio. Por favor, Silvana, para entregar agora. Olha a emoção, olha a vontade. Agora eu chamo a quadrilha. Foi o terceira, foi Zé Catatu. Terceiro colocado. Que alegria, gente. Que alegria, Zé Catatu. Recebendo aí o troféu e também o prêmio, né? Pra você ficar de bem com a vida. É emoção. E agora eu vou chamar
Eu vou chamar agora para entregar o prêmio do segundo colocado. A emoção bate forte que eu vou chamar agora. Ele, Djalma Fernandes, para entregar. Ele já tem 10 anos sendo jurado da Opera Fogueira. Essa grande figura. Eu vou chamar agora o segundo lugar. Quadrilha Asa Branca. Asa Branca, gente! Cadê? Recebendo aí! Que alegria! Você em casa torcendo, né? E agora? Quem vai ser? Quem vai ser? Quem vai ser? A emoção agora. Eu vou chamar ele. Vou chamar ele para entregar o prêmio do primeiro colocado. Eu chamo Ricardo Lucibel. Por favor, Ricardo, ele que é gerente de produção aqui da TV, da Rede Record TV Itapuã. Ricardo Lucibel já está aqui. Agora, a emoção é agora. Vocês vão ver quem vem aí. O primeiro lugar. Sabe quem foi? A quadrilha foi Capelinha do Forró. Eita, gente! Que alegria! Eu só tenho a agradecer a Deus. Eu só tenho a agradecer a Deus. Eu tiro meu chapéu. Vocês tenham fé em Deus e com certeza Ele vai estar te iluminando em todos os caminhos. Um abraço a você. Um abraço também ao meu público infantil, a Alisson, a todo mundo. Tchau, tchau, gente. Até o ano que vem. Uma mulher qualquer procura a menina dengosa, a mulher sensual, consciente de sua própria liberdade. Uma mulher especial. A imperfeição se pode estar na ótica do meu olhar, que não busca matéria, mas a essência do teu sentir. Sinto o desejo no teu olhar, o calor em tuas mãos chegar, meu coração pulsa mais forte, fora do lugar. Quando sinto o desejo no teu olhar. Ao pé da fogueira.